bate palma e faz barulho. Galera, é o seguinte, eu sei que é o mês junino. A gente pode começar com algumas românticas pra vocês? Quem tá apaixonado aí? Então vamos começar logo com o rei, Roberto Carlos. É uma pessoa só assim, um lado pro outro. Meu coração que se foi, sem dizer se voltava.
nos amamos Please, I need to touch.
Goodbye.
Nação Roqueira, grita aí! O meu também é Ivan Lima cantou tudo junto, tá bom? Ivan Lima cantou, pode seguir também. Se tiver coragem, pode pedir meu Pix também. Se não tiver, não tem problema. Agora vamos de amor! Quem tá apaixonado aí? Thank you.
Thank you.
Eu peguei uma gripe tão forte essa semana. Chabel. E eu não vou cantar hoje não. Eu pensei, não, pensei. Pensei, não vou cantar hoje não. Como que é? Aí eu lembrei, não, toda vez que eu canto, vocês cantam muito forte comigo, né? Então, eu posso cantar tranquilo com vocês. Vocês vão vir comigo, não vão? Tá saindo.
Ele termina com a mulher, depois a gente volta com a mulher. E aí a gente não sabe se a gente fala mal, depois fala mal de volta com a mulher, a gente fica. Quem fica sem graça é a gente, né? Você já sabe de que eu tô falando? Suas fofoquias.
gosta, que é bem romântica e bem apaixonada, hein? Vem, vem. Se quiser filmar, compartilhar, compartilha, ó. Banda de segurança do metrô, banda grande, banda do metrô. Se quiser compartilhar com mim, Claudinei, 5 anos, certo? Oh,
aos realizadores. Muito maravilhoso ter vocês participando aqui com a gente, tá bom? Thank you.
Olha, é algo que vem. Tô avisando. Sim, de um lado pro outro. Essa vai pra minha comadre. Isso que nasceu.
Cipriano nos teclados e na voz. Na voz e na guitarra, Silvio Morassi. A gente vai homenagear ele, porque ele ama essa música, ele até chora de tanto ouvir. Ele chora no banho com essa música. Então é pra ele. Ele pediu pra tocar, ele falou, não, toca, toca, pelo amor de Deus. Então é pra ele, vambora. Eu vou contar pra ele.
2, 3. Mais uma. Agora é a Raia, tá? 1, 2, 3. Vamos sair com a boca aberta. Quero agradecer a todos vocês pelo carinho, pelo amor. Que Deus abençoe a volta da casa. Conte com a banda de segurança do metrô. Conte com o nosso metrô público de qualidade. Que é o metrô que leva e traz vocês com segurança. Esperamos ter melhores serviços, sim, investimentos. Porque nosso amor é levar vocês e trazer em paz e segurança. Conte com o metrô público, beleza, gente? Ah, vocês vão cantar com a gente vai fazer só a segunda voz, tá bom? Tem que cantar bem alto. Beleza? Thank you.
pastora Débora. Parabéns, Débora! Deus te abençoe, saúde, paz, alegria e felicidade, viu? Baqueta, hein, rapaz? Ó, eu tô filmando aqui, ó. Tá roubando minha baqueta ali, ó. Tá roubando minha baqueta. Qualquer um podia se sentir roubando lá, ó. Pra baixo. Qualquer um podia ser deprimido por causa disso. Mas ele não. Mas ele não. Olha o Brown desmontando já, milhão, milhão. Pô, produção desligada, velho. Quem não dá, pô.